bem-vindos. Eu sou Antônio Guimarães e hoje estou no Rio de Janeiro. Tive o privilégio de conhecer uma empresa que está dentro do meu coração, está com a gente faz muito tempo, e estou falando com a sócia proprietária Dora, e ela vai falar um pouco sobre a Good Bread. Dora, olá. Conversa pra gente. Fala, você sabe que eu utilizo o case de vocês em muitos lugares, porque, obviamente, é incrível como que é a funcionalidade, o propósito da Good Bread, espalhando aí, vamos dizer, comida saudável, boa comida pro mundo inteiro, posso dizer assim, porque eles têm, envolve tecnologia acima de tudo, sabor e tecnologia. Dora, apresenta um pouco sobre você, apresenta um pouco sobre a empresa e o propósito da Good Bread. A Good Bread Gourmet é uma empresa que foca em comida saudável para quem não está afim de abrir mão do sabor. Ou seja, a gente tem dois valores máximos quando a gente aprova uma receita. Tem que ser tão saudável quanto gostoso. Se for igual, está aprovado. Legal. E Dora, falando um pouco mais sobre a tecnologia envolvida, quais tecnologias vocês utilizam para manter as propriedades nutritivas do alimento, né? Envolvendo também as características restritivas dos alimentos que vocês usam? A gente tem duas tecnologias que a gente usa. Um é o ultracongelamento. Todos os nossos alimentos congelados são ultracongelados. E isso faz o quê? Quando você congela um alimento em casa, você pode observar que em cima do alimento fica cheio de cristais de gelo. Esses cristais de gelo, quando você vai aquecer, ele vai derreter e vai atrapalhar a qualidade do seu alimento. Ele vai ficar com mais água, tá? A gente ultra congela e com isso a gente consegue ter congelados onde a gente não precisa adicionar nenhum aditivo químico. Essa é a primeira. E a segunda, que é a menina dos olhos do Antônio, é a atmosfera modificada. Todos os nossos alimentos que não são congelados são embalados em atmosfera modificada. A atmosfera modificada retira, né, o oxigênio da embalagem e coloca no lugar uma mistura de gases que retarda a proliferação de bactérias. Com isso, a gente aumentou a nossa validade e a gente garante toda a questão de riscos, né? Toda a parte de segurança alimentar, porque a gente nunca sabe como é que um alimento é armazenado quando ele vai para o mercado, quanto tempo ele leva para ir para um local adequado, se o armazenamento foi o melhor possível. Então, tudo isso faz parte da nossa prevenção de riscos ligados à segurança alimentar. E, além disso, a gente não precisa tacar um monte de aditivos nele. A gente, por exemplo, não usa aqui antimofo, nada recebe antimofo. Então, só isso já é um super plus. Os brownies hoje estão com validade de 90 dias. Nossa, isso é incrível. Os bolos também com validade de 90 dias. O pão, por enquanto, está com 30 dias, mas daqui a pouco... Não, por enquanto, mas é muita coisa, gente. Eu fico maravilhado aqui com a Dora, e aí ela conseguiu essa tecnologia basicamente aí lutando sozinha, pesquisando. O que muitas empresas nem têm esse propósito, né? A gente vê muito aqui... Muito teste. Erro e acerto. A gente vê aqui uma empresa extremamente compacta e séria, bem séria. Eu não pude chegar tão perto porque eu tava sem touca. É um negócio absurdo aqui a questão de higienização que eles têm, a questão de inovação que eles têm. E por isso que eu considero hoje ela como amiga e até mesmo por estar abrindo as portas pra gente. Dora, mostra um pouco mais dos seus principais produtos pra gente e também essa diferença entre congelado e atmosfera modificada. Aqui tem o bolo e o brownie, tá? O bolo, se você perceber, ó, você percebe que tem embalamento a vácuo, né? O que você não percebe é que essa atmosfera que tem dentro desse saco, ela foi completamente modificada com esses gases que a gente estava falando, que retardam a proliferação de bactérias e garantem a qualidade do alimento por mais tempo, tá? Então esse aqui é o bolo. Esse daqui é o brownie. É maravilhoso isso, gente. Eu amo. O brownie. É engraçado, a nossa marca tem uma característica que a gente não sabe explicar. As crianças amam. As crianças amam. Bem docinho, nem parece que é sem glúten. Isso que é fantástico. E, aliás, muito importante isso que ele falou. Então, a marca é essencialmente sem glúten e sem lactose, mas mais do que isso. A gente trabalha com os melhores ingredientes. Sim. Tá? Então, a gente trabalha o azeite extra virgem, com certificado extra virgem. A gente não trabalha com açúcar branca, não trabalha com sal refinado. A gente trabalha com farinha de quinoa. Ou seja, cada realmente ingrediente é escolhido para
para melhor nutrição de quem está consumindo eles. É, isso é extremamente importante. A matéria-prima ser aplicada é fundamental. Uhum. É fundamental. Tá, então vamos lá. É, esse brown aqui, por exemplo, é com açúcar de coco. E olha que legal, a gente fez uma carinha infantil nele. Você percebeu? Sim. É, esse apelo visual deles é uma característica bem limpa, essa contracapa. Isso não... Gente, não foi ideia minha, não passei nada. Olha assim, olha a contracapa. Algo simples e algo que realmente chama muita atenção. Ela combinou as cores, ela combinou o layout. Sim. Da embalagem. Isso tudo ficou perfeito. Vamos lá, vamos mostrar mais um pouquinho pra vocês. Hoje, o nosso grande carro-chefe é o Waffle, tá? Ah, a gente tem mais uma característica também. Tudo nosso é muito prático. Sim. Então, o Waffle, por exemplo, você tira do congelador, ele congelado, ele vai na torradeira. Então, em 2 minutos você tem o teu café da manhã pronto, o teu lanche, enfim. O que você quiser, tá? E, aqui... gente, tava congelado, você não vê macro cristal de gelo, igual a Dora comentou. Sim. Você não vê gelo, você não vê pedra de gelo. Geralmente que você vai colocar isso, vira uma sopa, vira algo melado. E aqui você não olha esses cristais de gelo. Exatamente. Aí nós temos as quiches. Essas quiches também são maravilhosas. Ó, nós temos as quiches, que vêm embaladas de duas em duas. Essas quiches têm... Deixa eu ver se eu tiro da embalagem para vocês verem. Ela tem 9 centímetros, ou seja, ela é perfeita para um lanche da tarde ou você colocar com uma saladinha, um almocinho, tipo bistrô, sabe? Quiche, salada. Legal, que legal. Muito bom. Dora, nós estamos falando aí de uma variedade de quantos produtos, aproximadamente? Cara, a gente está com, acho que são 14 produtos. Eu deveria ter essa resposta na ponta da língua, né? Mas é que eles inovam. Hoje eu ainda perguntei para ele, falei, gente, como que é a demanda de inovação de vocês? E realmente isso é constante. Porque eu cheguei aqui, a primeira coisa que eles pediram para eu fazer é experimentar um novo produto. Essa daqui é a coxinha fit, ela é feita com massa de batata doce e ela é empanada em farinha de linhaça dourada. Então, e com recheio de frango, acho que mais fit. Nossa, possível. Possível. E aí, Dora, nesse caso aí, como é que prepara? Por exemplo, um cliente vai lá e compra. Como é que prepara a coxinha? Ela já vem pré-assada. Tá. Então, em forno pré-aquecido, você bota 7 minutos, pronto, acabou. Perfeito. Então, teu lanche já tá pronto. Lanche, almoço, tem muita consumidora que coloca isso como almoço mesmo. Então, com salada também. Então, além de tudo isso, além de vocês oferecerem essas características de produto, basicamente já está tudo pronto para o cliente ir lá consumir. A única coisa nossa que não está assada é o pão de queijo. Tá. Porque, enfim, é uma questão cultural nossa. Tá. O brasileiro não gosta de pão de queijo pré-assado, ele quer assar. Só tá. Isso. Então, o restante do produto, estou com fome, até vou lá, compro o seu produto, vou lá no micro-ondas ou até mesmo um forninho. Micro-ondas eu não recomendo, porque tá. O micro-ondas vai mudar a textura. Ah, mas tá. O micro-ondas muda a textura com glúten, sem glúten, não faz diferença. Ele realmente muda a textura. Então, mas assim, eu tenho. Eu tenho consumidores que falam que aquece no micro-ondas, mas não fica tão bom. Perfeito. E me tira mais uma dúvida. Hoje, quais cidades além do Rio de Janeiro você está atendendo? A gente vende praticamente para todo o Brasil. Se tem uma transportadora que chega na tua cidade com carga fracionada e com congelados, a gente entrega. Legal. Não, perfeito, perfeito. Gente, é isso. Dora, tem mais uma coisa? Tem muito mais alimentos, né, na verdade. Tá. Tem a pizza? Tem. Olha só. Essa daqui, por exemplo, é a nossa novidade. Essa daqui é pizza de frango com molho barbecue. Quer dizer, ela tem glúten, sem lactose e ela é de frango com molho barbecue. Mais uma coisa que as crianças adoram, né? É. Sim, claro, claro. O gosto do churrasco ainda. Que delícia. Exatamente. Hoje, a gente tem a nossa gama de alimentos. Será que a gente consegue mostrar? Ó, sim. Eu pulei o Homus. O Homus hoje também é um grande carro-chefe, porque é o alimento, é o nosso alimento mais recomendado pelos nutricionistas, porque dificilmente você vai encontrar uma coisa mais saudável do que isso. Ele é feito com azeite extra virgem, um dos poucos homus no mercado feitos com azeite extra virgem, e aquilo que a gente conversou, né? Sim. A gente não trabalha com azeite tipo extra virgem. A gente realmente trabalha, a gente pega o certificado, enfim, a gente tem esse cuidado com aquilo que a gente usa. E esse cuidado, inclusive, ele tá... A gente mostra esse cuidado nas nossas embalagens. Se você olhar as nossas embalagens, olha só,
Vê se a gente consegue mostrar na câmera. Tá vendo aqui, ó? Leia aqui. Primeiro lugar. Vou mostrar. Olha só, na primeiro que, na nossa fonte, no rótulo, a fonte é grande, você consegue ver. Porque eu fico doida quando eu não consigo ler o ingrediente, a lista de ingredientes ou de informação nutricional em algum rótulo, tá? Então, exatamente para a gente passar essa confiança para o nosso consumidor, Isso é perfeitamente... isso é fundamental também, essa característica livre. Layout de embalagem. Realmente, eu vejo a Goodbread como as novas empresas que estão querendo realmente impactar o segmento de alimentação de alguma forma, né? Os nichos, né? E eles apresentam isso muito bem. Até mesmo diferente de outras empresas que escondem isso, eles fazem questão de mostrar esse apelo para vocês e com desenvolvimento de produto que geralmente não é pensado, né? As empresas como a Goodbread, que se preocupam realmente com pessoas fortes nesse segmento, que é celíaca, né? Celíaca e celíacos, eles se comprometem a atender esse público aí com maior eficiência e da forma que realmente eles precisam ser atendidos. Porque nós somos exclusivos sem glúten. Então, quem tem qualquer tipo de intolerância com glúten e com a lactose, pode comer à vontade. Não entra glúten aqui, tá? Alguns alimentos têm a proteína do leite, porque algumas coisas são feitas com leite sem lactose, mas isso também é super bem discriminado no rótulo. Tá? Então, quem tem intolerância, e se tiver alguma dúvida, a gente tem o WhatsApp que está disponível no Instagram, a gente tem uma nutricionista e pode tirar qualquer dúvida. Perfeito, perfeito, perfeito. Dora, muito obrigado. Gente, é incrível estar aqui. Para encontrar vocês... Facebook, Good Bread Gourmet, Instagram, Good Bread Gourmet, e lá, como eu falei, tem o WhatsApp também. E o Antônio é uma pessoa que a gente tem um carinho enorme, porque quando a gente começou com a atmosfera modificada, a gente não era nada, né? Não, ninguém, até eu, era estagiário. Você era estagiário também? Era estagiário. A gente era... A gente não sabia nem o que a gente estava fazendo, E aí a gente chegou no Antônio, e isso já tem alguns anos, A gente sempre manteve esse contato, e acaba que ele indica pessoas, a gente indica, enfim, e agora a gente está começando a montar uma coisa mais legal, né? Exatamente. É um prazer estar aqui com a Dora, e também com o Renato. Eles são incríveis aí. E eu gosto muito desse propósito deles. E aí eu pego parte disso, porque faz parte também do meu estilo de vida. Dora, muito obrigado. Obrigado mesmo. Bom, não dá pra beijar, não dá pra abraçar, né? A gente já tirou a máscara, porque senão ficava meio complicado de ser entendido, mas assim. Tá ótimo, né? Gente, muito obrigado por vocês assistirem. Não esqueça de curtir e seguir o canal. E, obviamente, não esqueça de passar no Instagram, no Facebook da Goodbread para conhecer um pouco mais sobre os produtos. Beleza? Valeu!